Fond of esports? Want to make money? Go to CyberBet. We have wide selection of games, high odds, unlimited maximum withdrawal. Convenient site navigation makes betting easier than before. Register on cyber.bet, take part in promos, and get your bonuses. Start now. Blake Store. Compre, venda e faça upgrade de skins com os melhores preços do Brasil. Acesse agora BlakeStore.com. Vantagem da Astralis, Magisk vem vindo pelo NiP, vem a Smoke na biblioteca, Magisk roda pra base CT e agora, velho, olha aí, ó. Flame, boa kill do Flame, 4x1, só sobrou Device. É, mano. Nossa, Isa. Nossa. Do céu. Isa do céu. Jungle CT, Jungle Guard Alpha. Passou, padrinho. Mais um, eu acho que eu escutei, não tô zoando. Esse cara sempre tá na CT, CNLK, velho. Aí, eu falando. Vai, primo! Meu Deus, meu Deus. Que você tá rindo, velho? Eu dei fake da escada, mano. Você é burro, tio. Nossa, não sabe jogar X1? Eu não matei. Fer, a mina que eu ficava me deixou e voltou com a ex dela. O que eu faço com ela? Nada. Ela não é tua mina, porra. Oxe, vai fazer o quê? Vai fazer nada. Vai deixar a mina em paz, tio. Isso que é retardado? Bora, show jogo. Boa tarde, Gal. Economizei 2 refris e fiz um trade. Porra, tamo junto, Rê. 2 CT, velho. Refri tá 5 conto, né, velho? A gente tava falando disso outro dia. O refri tem lugar que o refri tá R$7, R$7,50, 8, 10. Gal espanta o Coronga. Nossa, olha aí o Glaive, mano. Porra. O que, que o Glaive aprontou, mano? God Glaive, 3 Fnatic, 1 Astralis, você falando que eu ziquei. Salve o MTHS, velho. Tamo junto. Aí, beleza. Olha o Simple. Lido o Device aí, ó. Foi lido. Você também tá morto aí. Quê? Ué. Tantos tiros que o Simple dá, que pra mim não pega e pegou, e agora um tiro que pra mim pegou, não pegou. Porque, sério, ô amigo, você não precisa ter inveja da sua beleza. Cada um tem o seu dom nos negócios, filho. Se você é feio, você pode ser bom em outra coisa que a mulher pode gostar de você, filho. Filho, me desculpa, amigão. Mas pra chegar aqui no pai, mas esquece. E aí ele fez uma amizade aí pra galera se encontrar, velho. Gaulex, consegue mandar um salve pro meu amigo Vavá da família de Narosa. Salve, Vavá. Salve, Vavá. 13 Mouse Sports, Vavá da família generosa, velho. 13 Mouse Sports, 6 ou... Quer algum armamento? Ok. One more jungle. Window. 3v3. O cara ainda passei pulando. Fer, dá um sorrisinho igual o Steve. E Fer, eu não sei o que é isso. Viu a Glock da Amanda? Vi, mano. Da hora demais. Oh my god, what a flick. Galera, pra quem não sabe, vai sair meu perfume aí dia 27 de agosto. NTC, Le Placé, Fon Plancé, não tem como, Fede. Esquece. Tem
cupom, não? Cupom de desconto. Custa 3 contra 3. Cai também o médico, Taco saindo do palácio, precisa vencer esse duelo, KNG, já leva o som, e agora Taquinho jogando 2x1 por aqui, o Custa leva ele de lado, e o KN num x2 dá pra levar, hein? Pegou bem de costas ali o Custa, já deixa agora no x1 com a C4 nas costas, o KNG vai pra botar ela no chão, e o Benitech tá só ali, 9 de HP, uma Smoke and Defuse, isso que acaba assustando um pouquinho mais a gente. Vamos ver o KNG agora se reposicionando, vai dobrar a skin, não viu o adversário, mas eles... já, opa, o KNG passou, pulou e isso, o Benitech perdeu a informação completamente. Vem chegando na C4 agora, vai fazer smoke, KNG. E contra um Burst Fire. E resolve o round 1-0, MBR. Ai, vamos, MBR. Como buscar o confronto com o Swan e surpreender. Precisava do fake plant, mas se o cara não aparece, ele tinha 10 segundos depois. Então, não, realmente não tinha escolha fácil. E o jeito que ele escolheu quase que deu certo pra plantar C4 e poder enfrentar bem o som, né? Enfim, né? O Molotov não foi dentro da areia, mas foi por cima, as duas Molotovs ficaram em cima do W. Agora vai queimando muito, o cego eliminado. Abre o caminho agora pra equipe do IBR, conseguindo agora a passagem, eles precisam plantar, aproveitando as bombas do Veio comer com a flash, o Benitech não ficou cego, conseguiu se... ajustar enquanto o Ferro leva agora o Custa. Round gostoso, round bacana, round interessantíssimo, principalmente agora que tomou HS som. Vamos com 14 de vida, o Benedetti vem avançando. Vamos ver o KN, tá esperto nesse avanço. É trocado na sequência pela Ultimatic, mas também tá muito miado. 14 de HP pro som, 17 pra Ultimatic. 3 contra 2, tem smoke na base. É isso! A gente vai guardar ou vai entrar pela Jungle, mas parece que já estão pensando em guardar. Com essa vida aí, não dá pra... se vence, na verdade é anti-eco, mas vamos lá. Vamos torcer pra gente garantir sim. Tem muito susto, né? Sem sufoco, Taco. Será que vai estar de olho no Deps? Vamos ver, Taquinho, olha pra trás, pelo amor de Deus, Taco! Consegue escapar ali, caiu. Pelo amor de Deus, carreira. Faz isso com a gente. A gente falou de sufoco, a gente falou de vencer o round tranquilo, já começou Taquinho. Foi que o jogador tava ali dentro, né? Mas talvez rolou algum... desentendimento ali, o Fallen achou que o jogador recuou. É, tinha tempo o cara recuar, assim, a informação do KNG ali, e veio uma bomba de fora da ligação que o Fallen acreditou que era mesmo. Cara, olha o Taco, aqui pra cima, tá aqui, resolve o Lampião, leva os dois primeiros jogadores, man. Acaba errando a granada, enquanto isso, olha lá, tá pescando dois, não. A Ultimatic faz o estrago e deixa o Fer agora em situação muito delicada, ele ter a chance, passou... por aqui, será que ele consegue surpreender? Vê, cara, Fer tá bem posicionado, pega o primeiro, tem mais um por ali. Ele viu, hein? Scout no Deps, e o Deps tá com 33 de vida. Já deixa ali a pistola pra dar aquele feixe de bang. Avança, o Deps tá cravado. 35 segundos, tem jogador também pela ligação. O Fer tá esperto nisso, vai tentando fazer errar um disparo, mas o Ultimatic consciente. Confirma então, 8-7, baita round da Ultimatic. E a... fala, cara, Fer God leva mais um. Agora já foi avistado, consegue escapar por ali. 41 de HP pro Fer, 3 contra 2. Fallenzão, que o importantíssimo pra cima do Benitech, agora é só o Deps de novo. 1x3 é a mesma situação. Fallen, Fer e Meia vivos, Deps do outro lado. O Fer aparece na smoke, consegue a kill agora. Era o jogador que tava mais miado, o Deps contra 2, Meia também acaba caindo, mas confia no verdadeiro. Fallenzão salva a nós, 12-12, tudo igual. Entrada pela liga mesmo, é o Fer quem tá de olho, aparece primeiro, consegue aqui o Fer, segura o dedo, spray, bom do Fer God, leva os dois jogadores, tá de olho ainda, muito miado, vem o Ultimatic de Alp, mais uma do Fer, fenomenal, leva 3, e aí o round fica muito bom. 5-4, que em teoria é favorável pro lado TR, né? A gente tem um, quanto menor a igualdade, né, no 5x5 isso favorece mais CT, mas no 4x4 teoricamente deixa mais buracos, deixa mais lados frágeis. Talvez esse entrar pela bomba já possa ser o ponto mais complicado, mas o BBR prepara uma flashzinha aqui com o Taco, não soltou, mas já entrou na raça, na mira, e vai tentando dominar, vamos atirar. V Deps e a Alp já viu o Falendão na caverna, consegue essa kill, e agora Benitech, KN vem pra cima, bala na cara, Meiron leva o Deps, 3 contra 2, Tem que se preocupar agora justamente com o Custa, que tá ali pela base CT, mas a C4 vai sendo plantada, o Custa já eliminado. E o último é o som. Talvez... ah, eu achei que ele ia recuar, mas não tem porquê, né? Tá cheio da grana. É o último round. É verdade, é verdade. É o último round, não tem porquê recuar. 19-15. E é isso, vitória brasileira, tamo junto.
Música.